Boa tarde. Boa tarde, tia. Tudo bom, minha flor? Sim. Que bom. Parece que eu fui a primeira a chegar. É verdade. Oi, tia. Oi. Sabia que minha mãe pintou mal? Sabia que ontem minha mãe comprou um esmalte pra mim? Aí ontem o meu irmão mais velho, você sabe quem é? O Anthony? Aquele que me busca? Acho que eu já vi ele aí ligando o computador para você. Aí ele pintou minha unha, olha. Ah, que chique. Ele não borra. Ele pinta bem direitinho. É Aí eu bacana. falei assim, Anthony, quem ensinou? Ele falou, ninguém. É. Gabriel está chegando. Oi, tia. Ei, boa tarde, Gabriel. Tudo bom? Tudo jóia. Ayla só faltou na quinta-feira na aula, né, Ayla? Gabriel não faltou nem um dia. Tá de parabéns. Gente, eu faltei só naquela semana que eu tava no banheiro. Deu pra mim te ouvir de lá, tia, falando. Pois é, você faltou quinta-feira. Tia Wagner tava olhando aqui. Vamos começar a nossa aula, então. Um boa tarde oficialmente para todos. Todo mundo me ouvindo, ok? Vamos lá, então. Nossos combinados da nossa aula online já tá tudo ok. A Ayla já sabe, Gabriel já sabe. Então não precisa que a Wagner repetir hoje. Nós estamos ainda no mês de julho. Que dia é hoje da semana? Hã? Participação, participação. Deixa eu pensar. Hoje é domingo? Hoje é domingo? Sete. Hoje é domingo, dia da semana. Sete. Hoje é domingo, sábado. Domingo, dia 27. Gente, hoje é Segunda-feira. segunda. Segunda-feira. Dia 27. Boa tarde, Gabriela. Boa tarde. Show! Dia 27, segunda-feira. Tá marcado. Vamos à nossa aula de hoje, empreendedorismo. Abram lá no livro, na página 35. Empreendedorismo. Vou fazer chamada. Vou esperar mais uns 3 minutinhos para depois fazer chamada, pessoal. Chega. Deixa eu ver que hora é agora. Ih, é 1:02. Fazer chamada. Ayla. Presente. Gabriela. Presente. Gabriel. Presente. Show. Se alguém mais depois chegar. Tio Léo.
25. Olha aí, jogo compra ou não compra? Tá na tela. Jogo compra ou não compra? Aí nós temos essa página aí, ó, dos brinquedos, algumas coisas, né, para poder as cartinhas. Tem ursinho, kit praia. O que, que vocês vão fazer? Vão recortar essas cartas. Vou explicar para depois, outra hora, vocês fazerem, tá bom? Que é legal se fazer sozinha. Então, vocês vão recortar as cartas, vão recortar as moedas de um real, vão recortar esse dado aí também, tá bom? Dos valores. Vou ensinar vocês como que joga, tá bom? Para depois vocês recortarem e jogarem com algum membro da família de vocês, tá bom? Vamos lá, vamos à regra do jogo, tá bom? Depois que vocês recortarem tudo, aí você vai jogar com o papai, com a mamãe, com o irmão, tá bom? O que, que vocês vão fazer? Vocês vão colocar as cartinhas todas empilhadas, essas cartinhas aqui, depois que vocês recortarem... Vocês vão colocar elas toda uma em cima da outra, mas virado para baixo, tá bom? Uma em cima da outra. A gente não pode ver a figurinha que tem na cartinha. Vai ficar igual no baralho, não tem? Quem já jogou, né? Fica para baixo, tá bom? Cada jogador vai ficar com 10 moedas para cada um, tá bom? Digamos que a Gabriela tá jogando com a vovó. Então, Gabriela vai ficar com 10 moedas. A vovó da Gabriela com 10 moedas. E o restante eu vou colocar ali junto com as cartas no centro. Aonde a Gabriela tá jogando e a vozinha dela. Aí o dado, depois de recortado, vocês vão montar, né? Que é um dado, tá bom? Dos valores. Aí vocês vão decidir quem vai jogar primeiro. Se é a Gabriela ou se é a vozinha da Gabriela. Aí vai jogar o dado. Jogou o dado... O lado que saiu o valor, digamos que a Gabriela jogou o dado, caiu aí o valor de um real, né? Então, Gabriela vai ali... E vai ter que procurar um real, uma coisa que é um real? Aí você vai pegar um real, aí logicamente que você já teria ali suas 10 moedas de um real. Mais um real, você vai ficar com... 11 reais, tá bom, Gabriela? Aí Gabriela vai virar uma cartinha. Digamos que Gabriela tirou a cartinha aqui do ursinho. Olha aqui o ursinho. Quanto vale o ursinho? 10 reais. 10 reais. Dá pra Gabriela comprar? Não. Dá. Você já tinha 10 moedas. Entendeu? Ah, assim vai gastar todo o dinheiro. É, aí você decide se você vai comprar o ursinho ou não. Se você for comprar, você vai pegar 10 moedas e vai colocar ali na caixinha. Digamos que você tirou uma caixinha ali no centro do jogo de você e da vovozinha. Vai colocar. Ô, tio, ali... mas que a vovó pegar ela e eu já tinha pegado? Como? Se a vovó também virar ela. Virar o quê? A carta. Não, aí é na vez da vovozinha, agora é a sua vez. Não tem como as duas virar ao mesmo tempo, tá bom? Se você não quiser comprar, bota a cartinha debaixo do montezinho para depois... E baralha de novo. E não compra nada, tá bom? Aí é a vez da vovó jogar. Aí a vovó vai jogar o dado. Aí digamos que a vovó tirou aqui... R$2. A vovó já tinha 10 reais lá, tá bom? 10 moedinhas de um real. Mais R$2 vão ficar? 11. 12 reais. Digamos que a vovó tirou aqui, ó. Virou a cartinha, tirou aqui o estojo de 11 reais. Aí ela quer comprar. Ah, eu quero comprar esse estojo. Então, ela vai pegar 11 reais que ela tem, vai colocar ali dentro da caixinha, que é tipo depósito da compra.
e vai ficar com a cartinha do estojo, tá bom? Aí só vai sobrar R$1 para ela. Exatamente, Gabriela. Isso, que bom que vocês estão entendendo. Depois de mais ou menos umas 5 rodadas, digamos que Gabriela já jogou 5 vezes, a vovó de Gabriela já jogou 5 vezes, já jogou dados, né? 5 vezes. Então, vai vencer aquele... Olha só quais são as regras. Sobrar mais dinheiro. Hã? Vai vencer aquele que sobrar mais dinheiro? Exatamente! Mas vai ter que comprar, ó, 2 coisinhas aí das cartas, tá bom? Tem que comprar. Então, vai vencer o jogador que tiver comprado 2 objetos aí das cartinhas e aquele que tiver sobrado mais dinheiro, aquele que tiver economizado mais dinheiros, tá bom? Eu já sei qual você tá falando, que é pra dúvidas? Comprar. O que é necessário. Exatamente. Gabriel, dúvidas? Não. Do jogo? Vocês vão começar a entender mais quando começarem a jogar, tá bom? Se tiver tá alguma bom. Dúvida, depois pergunta pra tia Wagner. Tá bom. Até aqui tá ok? Tá bom. Tá ok? Tá ok. Vai ser legal essa brincadeira, hein? Show de bola. E eu acho que quem vai vencer é a minha avó, porque ela é a que mais economina. Isso aí. Então, tá aqui o empreendedorismo. Vocês vão jogar aí, tá bom? Aí depois vocês guardem, tá bom? Os joguinhos pra ficar brincando com os irmãos, papai, a mamãe. Pode brincar com as primas, com as mães. Pode. Com certeza. É muito legal essa atividade. E então... pode ser 3 ou que 2? Hã? Pode ser de 3 ou que 2? É porque, o que que vai acontecer? Se tivesse na sala de aula, poderia até 4 jogadores, porque cada um ia ter as suas moedas e as suas cartas. Como vocês em casa só têm um joguinho desse, então é bom brincar só de 2 mesmo, porque não tem moeda suficiente para dividir para todos, tá bom? Tem sim. Então, só 2 jogadores mesmo. Mas a minha tia pode me ajudar, então? Com certeza. Ah, todo mundo tem como jogar. Até então sobrar vamos... moeda. É, então vamos em história, página 14. Livro de história agora. Página 14. 14. Olha aí a leitura da tirinha. Nós vamos ler essa tirinha. Tá bom? 14, página 14, atividade de número 5. Ô, tia. Descansaram bastante, né? O final de semana. Porque nós vamos ter muita atividade essa semana, hein? Ô, tia. Oi. Sabia que antes que ontem eu fiz pizza? Que bacana, hein? Todo sábado faz. É? Todo sábado faz palha italiana. Nossa! Eu não sei fazer pizza, não. Ô, tia. Oh. Ah. Fala, ela. Eu acho que a senhora já passou essa atividade. Não, já... eu passei da página 14, o 3 e o 4. Agora nós vamos fazer o de número 5. Tá bom? Vamos lá, ó. Leitura, leia a tirinha a seguir. Vamos lá, vamos ler todo junto aqui o primeiro quadrinho. Todo mundo observando a tela. Que tal jogar bolinha de gude depois da aula, Franklin? Não posso. Tenho aula de violão às 3h30. Logo depois, tenho jogo de beisebol. Depois, natação... jantar e Kumon.
tem uma terça-feira bem agitada pela frente. Então, vamos lá. Com base na tirinha, responda as perguntas. Ah, logo uma perguntinha. O que é Kumon, gente? É uma tia. Kumon? O que é Kumon? Tia. Oi, fala, Ayla. O meu irmão mais velho, ele já estudou no Kumon. Ah, legal. É uma forma de estudar todos os dias, tá bom? É o Kumon. Boa tarde, Thalisson. Eu já fui lá, tia. É? Aham, uhum, eu já vi o Tom, eu já vi meu irmão lá estudando. Lá vou dar presença aqui pro Thalisson, que ele chegou agora, mas vou dar presença pro Thalisson. Então, olha só. Nós já lemos a tirinha, vocês prestaram atenção. Aí aqui agora a letra A. Por que Franklin não pode brincar com a amiga, a personagem Patti Pimenta, depois da aula? Pergunta. Por que o Franklin não pode brincar com a amiga depois Porque da aula? Porque ele tem muita coisa para fazer. Exatamente, porque ele tem outras atividades para fazer. Ele não tem o tempo de brincar, né? Que a amiguinha tava chamando para jogar o quê? Hã? O que que a Paty Pimentinha tava chamando ele para fazer? Brincar de bolinha de gude. Isso, jogar a bola de gude. Só que ele não pôde porque... Estava com a... Hã? Ele tinha muita coisa para fazer. E quais são essas coisas? É, ele tinha aula de natação, depois... Isso aí. Natação, violão, jogo de beisebol, Kumon. Rapaz, a terça-feira dele é bem agitada. E ele também tinha que jantar e ir pra casa dormir? Hã? E depois ele tinha que jantar e ir pra casa dormir? Ele tinha jantar, tá escrito aqui, ó, jantar e Kumon. Tinha Kumon. É. Então, olha aí, porque depois de frequentar a escola, ele ainda treina aula de violão, jogo de beisebol, natação, jantar e Kumon, tá bom? Então, quem fez, completa aí. Aí, na letra B, tá perguntando assim, ó. A história da tirinha se passa em que dia da semana? O que é? Fala aí. Terça-feira. Terça-feira, muito bem. Coloquem aí, terça-feira, na letra B. Boa tarde, Frederico. Boa tarde. Vou botar a presença aqui, faltou a chamada. Estava almoçando. Pirra. Espirrei. É, então, terça-feira. Muito bem. Aí, ó, na página... Ainda na página 14, letra C. Franklin, ó, vou ler aqui em cima. Franklin está... bem ocupado nesse dia. Em qual dia da semana você está mais ocupado? Aí é pessoal de vocês, tá bom? Cada um tem sua particularidade. Nenhum. Nenhum? Nenhum, não sei. Aqui tia Wagner fica mais ocupada na segunda-feira. Eu não. Se eu fosse responder, né? No dia da semana o meu seria segunda, sexta-feira aqui em casa também é bem agitado. Ah, eu sei.
tia, a sua casa é muito agitada? No domingo. Tenho que dar banho na minha cachorrinha. Ah, no domingo, né? Então, porque aqui eu tenho 3 filhos. Aí sexta-feira, aí segunda-feira, a casa, a tia Wagner precisa organizar a casa, né, do sábado e domingo, organizar as atividades deles, das crianças, ajeitar algumas coisas, algumas contas, é dia de pagar a conta segunda-feira, e sexta-feira é dia de dar faxina, vem pra casa. Domingo é o dia mais agitado, com certeza. O quê? Domingo é o dia mais agitado entre todos, com certeza. E Gabriela, né? Gabriela falou que é o domingo. Que ela tem que dar banho na cachorrinha. Muito bem. Aqui na letra D, e durante... Você não sabe trabalho. O quê, Gabriela? Ela não consegue nem pegar uma... eu não consigo nem colocar uma coleira nela, que é tão agitada. Nossa. Aí aqui, ó, letra D. Durante a semana, você também realiza atividades fora da escola? Como o personagem da tirinha? Se sim, escreva abaixo quais são essas atividades. Aí aqui nós temos a segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira. Então, ele quer saber se você realiza outras atividades fora da escola, tá bom? Eu fazia mais tarde. Se sim, você coloca aí, ó. Digamos que na segunda-feira, a Ayla vai... A Ayla não quer fazer aula de quê mesmo? Você falou? De violino? Minha mãe vai me colocar aula de violino, tia. Violino, então. Aí quando ela colocar você na aula de violino, aí você vai ter um dia da semana que você vai fazer essa aula. Aí a pergunta é, que atividade você faz fora da escola, né? Assim como personagem. Aí você vai, digamos que é na quarta. Aí você vai escrever aqui, aula de violino na quarta-feira, tá bom? Aí na segunda, o que que você faz? Na terça, quarta, quinta e sexta. Alguma dúvida? Nenhuma. Nenhuma. Peraí, tia. Estou parada, igual uma estátua. Vamos à letra E. Depois vocês terminem. O que você gostaria de fazer se tivesse mais tempo livre? Desenhe uma folha. Uma folha à parte, tá bom? Pode desenhar, depois vocês colam no caderno, numa folha de A4, tá bom? Tem uma coisa que eu gostaria de fazer. Aí depois vocês desenham. Se não tivesse escola. Hã? Se não tivesse escola, eu gostaria de fazer uma coisa. Né? Mas e também pode... vai ter que ficar quarentena. Mas você pode ter um momento de estudar, né? Com certeza você deve ter um tempo livre. Tem que ter um tempo de estudar, ter um tempo de brincar, de, né, assistir um filme, fazer uma receita igual você fez. Filme não tem tempo. Eu estudo antes para depois assistir filme. Isso aí, show. Azul. Alguma dúvida em história? Nenhuma. Nenhum. Então, não. Vamos para a matemática? Uhum. Partiu matemática. Matemática. Então, voltando para matemática. Página 31. Matemática. Eu já fiz a 6, a 7 e a 8. 31. Que eu já fiz a 31. Oh, então vamos corrigir juntos, então. E hoje tem conteúdo novo. Olha aí. Atividade de número 6. Todo mundo abriu na página 31? Eu já. Tá perguntando aqui, ó. Para fazer alguns carrinhos de madeira, Vitor usou
24 rodas amarelas e 12 rodas vermelhas. Pergunta: quantas rodas ele usou no total? Então, o que, que nós temos que fazer? 36. Nós temos que pegar. Qual é o primeiro número aqui, ó? O 3. O 2 e o 4, né? É o número 24? O número 24, qual que é a unidade? É unidades. Número 24. Hã? O 4 é. O 4, isso aí. E a dezena? O 2. 2. 2. Aí coloco aqui na casinha da dezena. Aí aqui, qual o próximo número? Número 12. 12. Do 12, qual é a unidade? 2. O 2 e a dezena? 1. 1. Isso aí. O que, que nós temos que fazer? Olha a pergunta. Quantas rodas ele usou no total? É de mais ou é de menos? Mais. Mais. Então, eu vou somar agora. Então, eu somo primeiro. Primeiro eu começo da dezena ou da unidade? Unidade. Dezena. Não, nunca se começa. Dezena. Isso. Hã? Unidade. É. A gente, ó, toda conta, seja ela de adição ou subtração, de mais ou de menos, a gente começa por último, pela unidade. Tá. Hoje não sabe o número. Se eu colocar 3, eu vou ter que tirar. Começa da unidade. Então, 4 mais 2. Hã? Ó, o 4 eu já tenho na minha cabeça. 4, aí vou somar mais 2. Vai dar? 6. 6. Pronto, 6. E agora aqui vamos somar as dezenas. 2 mais 1. 3. Isso aí. Então, quantos eles... Olha o total aqui, ó. Nós temos um resultado. Qual foi o total? 36. Eu já coloquei. Ué, cadê meu... Ah. 36, olha aí. Vou fazer direitinho para vocês. Vitor usou 36 rodas no total. Agora vamos ao 7. É 29. Alguma dúvida, Ayla? Não? Vamos continuar então aqui no 7. A cantina da escola em que Luiz estuda vendeu, na hora do intervalo, 13 sanduíches de frango e 16 sanduíches de queijo. Quantos sanduíches essa cantina vendeu no total? Então, vamos aos números. Qual o primeiro número que eu tenho? O 9. O 13. O 13. Então vamos pegar o 13. Qual que é a unidade do 13? O 3. O 3, que é o último número. E qual que é a dezena? 1. 1, que está do lado de unidade. Qual o meu outro número? 1. É 6. 16, não é? Do número 16, qual é a unidade? O 6. O 6, que é o último número. E quem está ao lado de unidade? O 1. Então, eu coloco aqui que é a dezena. Unidade fica embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena. Quantos sanduíche essa cantina vendeu no total? Ela quer saber... O total de sanduíches é de mais ou é de menos? Mais. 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 Olha o sinal de mais. Então, vamos às somas.
Eu tenho que somar. Eu começo da dezena ou da unidade? 29, tia. Unidade. Eu começo a somar aqui, ó, do último. Unidade, tá bom, Laila? Então, eu vou somar 3 mais 9. Ô! Oh! É porque os meninos já deram até o resultado aí. É 29. 6. Hã? Dá 29. 3 mais 6 dá 9. E 1, vamos somar agora as dezenas. 1 mais 1. Vai dar? 2. 2. Qual o total de sanduíches? 29. 29. A cantina vendeu 29 sanduíches no total. Show. Vamos aqui ao número 8. Ainda da página 31. A coleção de bonecas de pano de Mariana tem 21 bonecas. E em seu aniversário, ela ganhou outras 3 bonecas. Quantas bonecas ficou a coleção? Então, 24. Qual é nosso primeiro número? O 4. Não. Pra gente somar. 21. Tia, vai dar 24. 21, né? É. Vamos lá. Do número 21... Qual que é a unidade? Vamos colocar na casinha certa. Qual que é a unidade? 1. Unidade. Qual que é a dezena que fica ao lado de unidade? 2. Vamos colocar o 2 na casinha certa. Qual o meu próximo número? 3. Qual que é a unidade? 34? De 3. Qual a unidade de 3? 3. Tem alguma dezena? Não. Não, número 3 é só ele, a unidade. Aí a pergunta é, quantas bonecas ficou a coleção? Ela tinha um pouco e ganhou mais, né? Então essa conta é de mais ou é de menos? Mais. Mais. Olha o sinal de mais. Então, nós começamos a continha da unidade ou 24. Da dezena? Aí dá 24. Da unidade, tá bom? Sempre eu começo da unidade, dos últimos números, tá bom? Porque não sobra número. 3 mais 1. 3 mais 1 dá 4. 4. 2, eu tenho alguém para somar? Tenho 2. O 2, eu tenho alguém para somar? Não. Não. Então eu abaixo o 2. Que número que deu no total? 24. Isso aí. Eu já coloquei. Então, Mariana tem 24 bonecas de pano no total. Tá bom? Vamos à página 32. 32? Olha a página aí na tela. Adição com parcelas. Tá bom? Olha, as crianças estão jogando aí, ó, com 3 parcelas. Adição com 3 parcelas. Nós temos 3 crianças. Elas jogaram o dedinho, ó. Primeiro, a criança jogou esse. Dois. Depois a outra criança jogou esse. Cinco. E depois esse. A última jogou? Um. Então eu tenho que somar 2. Mais um. Isso, são 3 parcelas. E dá 2, e dá 8. Ih, a trem mudou de lugar aqui. Vamos lá. Como somar com 3 parcelas? Olha aqui, ó. São 3 números. 3 parcelas são 3 números que eu tenho que somar. Por isso que são 3 parcelas. Se fosse 2 parcelas, seriam apenas 2 números.
Mas aqui são três, ó. Um, dois, três, tá bom? Três números, três parcelas, tá bom? Aqui um exemplo, ó. Ele somou primeiro. Mais dois. Os dois primeiros, que aqui no, na telinha tá, ó, os dois primeiros. Três mais um. Quatro. Quatro. Mais, continuando, mais dois, que vai dar? Seis. Olha aqui embaixo, aqui na tela. Olhem pra telinha, gente. Todo mundo olhando pra tela. Tô olhando. Então, pra gente ver, porque tinha aluno que não estava olhando. Então, vamos lá. Aqui tem quantas parcelas? Três. Três. Ó. Uma, duas, três. Tá bom? Ele aqui somou essas duas primeiras. Um mais deu um, dois. Deu dois. Aí mais três, que vai dar? Cinco. Cinco. Vamos continuar aqui. Olha o que a tia Wagner colocou na tela. Primeira parcela. Deixa eu pegar a marca texto. Amarelo. Primeira parcela aqui no caminhãozinho. Qual é a primeira parcela? Dá 18. 6. 6. A segunda parcela? 6, 8, 4. Segunda parcela? 4. Segunda parcela? 4. Não. Primeira parcela? 8. 6. Segunda parcela? 8. Terceira parcela? 4. Ah, muito bem. Aqui embaixo a Wagner colocou os exemplos como se fossem de desenhos, ó. Primeira parcela, tia Wagner colocou 6 luas, tá bom? Aí depois 8 coraçõezinhos mais 4 nuvenzinhas, tá bom? Que aí dá para vocês somarem tudo junto, tá bom? Que vai dar 18. Deixa eu ver a hora aqui. Olhem aqui, deixa eu puxar aqui para vocês. É 18, tia, é 18. Não. Outra forma fácil para a gente somar, olha só, prestem atenção. Eu tenho três parcelas, eu tenho três números para mim poder somar, certo? Certo? Três números. Então, 8, vamos pegar o maior número aqui, é qual? 8. O 8, eu fico na minha cabeça. 8, eu já sei que eu tenho que somar. 8, aí eu vou continuar aqui, ó. Vou somar com 6 e com 4. Aí 8. Digamos que eu vou começar aqui nas luas. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Viram que legal, que dá certo? É só vocês pegarem o último número. Do número 18, olha aqui o resultado. 18. Desse número 18, qual que é a unidade? Qual o valor da unidade? É 8. O 8. E qual que é a dezena? 1. 1. Muito bem. Colocamos então na casinha. Certinho. Show de bola. Vamos aqui, ó. Olhem pra telinha, hein? Vamos lá pro caminhãozinho aqui agora. Quantas parcelas eu tenho aqui para me somar? É 19. Você mostrou a resposta. É, tem problema não. Quantas parcelas eu tenho para somar? 3. 3 parcelas, ó. Uma, duas, três parcelas. Tá. Mas bom? Qual a minha forma? 4. Qual é o maior número? O 9. O 9. Então, vamos lá? Vamos colocar o 9 na nossa cabeça, ó. Eu sei que eu preciso somar o 9 mais o 7 mais o 3. Então, vamos lá? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, correto? Certo. Correto. 19. Do número 19, qual que é a unidade? Número 19. É o 9. É o 9. Muito bem. Qual que é a dezena? 1. 1. Ó, Gabriela tá prestando atenção direitinho. Show de bola. Isso aí. Então, na página agora 33. Virem aí na 33. Olha aí o que vocês vão fazer. Vocês vão somar. Vou pegar uma marca aqui, esse amarelo aqui. Olha aqui. Em cada item, escreva e resolva a adição representada pelos pontos que saíram nos três dados. O primeiro dado aqui, ó. Vamos fazer o primeiro junto aqui. O primeiro dado aqui, qual o valor? 3. 3. Então, eu tenho que escrever aqui o número 3. É adição. É o sinal de menos ou de mais? Mais. Mais. Olha o sinal de mais. Próximo dado, segunda parcela. 2. 2. Mais. Último dado, a última parcela, terceira parcela. 1. 1. Então, são esses números que eu preciso somar. Qual o resultado? É igual a 6. 6. Muito bem. Isso que vocês vão ter que fazer, tá bom? Alguma dúvida? Nenhuma. Gabriel. Ayla. Certinho. Muito bem. Deixa eu voltar aqui. Esse aqui depois a gente corrige. Aí aqui no 2, vocês vão observar aqui essa imagem. Os alunos estão participando de uma atividade, tá bom? Recreativa. E foram reunidos em equipe pelo professor de educação física. Escreva a adição que representa a quantidade total de alunos que participaram da atividade, tá bom? 4 mais 6 mais 5 dá 5. Aqui tem um segundo grupo e aqui tem um terceiro grupo, que é a terceira parcela, tá bom? Primeira parcela, segunda parcela, terceira parcela. Vamos ao nosso adivinha de hoje, que nossa aula já até encerrou. Rapidinho, vamos lá participando. O que será que tem dentro da caixa? Fala assim, eu sei. Dica. Vamos lá. Vou falar, hein? Dica. Tem barba e não é homem. Tem dente e não é gente. Tem barba. Alho. Tem que falar, eu quero falar. Eu quero falar. Ai, alho. Ai. Alho. Hã? Alho. Pois é, mas não falou, eu quero falar, hein? Mas eu falei daqui, mas eu tinha falado daqui a pouco. É o alho! Muito bem! Deixa eu puxar aqui. Acertou, hein? Ó, gente, beijo, até amanhã! Beijo, até terça. Qualquer dúvida, tia Wagner tá aqui. Tá bom. Tchau. Tchau, beijo. Tchau.